E aí galera, beleza? Vindo no canal e bom galera, hoje estou aqui para vocês para mais um episódio de GTA V Vida Real. E bom, hoje eu tive um encontro com um cara lá da OLX lá na cidade, mano, para olhar uma saveirinha quadrada, muito top, mano. E se der tudo certo, eu vou estar saindo do trampo aqui e vou estar comprando aquela saveirinha e vou ir morar lá pra cidade, mano. Vamos achar um serviço lá de entregador, sei lá, mecânico, mano. Bom, deixa aí nos comentários se vocês querem que eu compre a Saveiro ou não, mano. Nós vai reformar ela, montar um sonzinho top e zica, mano. Então bora lá pro vídeo. E não esquece de deixar o like e se inscrever no canal pra não perder nenhum conteúdo. Bora lá pro vídeo que ficou muito top. Caramba, mano, já encheu o tanque aqui. Cheguei na cidade grande, né, mano, que eu tinha saído útil lá. E bom, eu já vi na OLX e me interessei, mano, numa saveirinha quadrada, velho. Eu tô logo indo ali, o cara tá me esperando, eu já tinha marcado com ele. Falei que ia abastecer a caminhonete, bom, sinal amarelo, vamos passar tranquilo. Eu falei que ia abastecer. Opa, tiozão, tá maluco, mano? Falei que ia abastecer a caminhonete que eu tava, mano, do serviço. Essa F-150 aqui, ano 78, mano. E vamos chegar ali na casa dele, velho. Que a caminhonetinha tá ali, mano. É uma saveirinha quadrada top, mano. Pensa saveirinha quadrada zica mesmo, mano. Eu me apaixonei, mano, quando eu vi ela pela foto, né, mano? Eu espero que esteja bonitinha, do jeito que tava na foto. Porque, mano, vai dar negócio, mano. Eu tô pensando em sair daquele serviço lá, mano. E se eu sair, vai dar o acerto, mano. E vai dar de boa pra nós pegar a Saveiro, mano. É, ele falou que ele entra aqui. Ele falou que era pra mim entrar aqui e ir descendo, né, mano? Então vamos descendo. Eu acho que é aqui. É, mano, aqui, ó. Tem uma Saveirinha ali, mano. Deixa eu ver, será que é aqui mesmo? Tem um cara ali parado. Deixa eu ver. É aqui mesmo, vou fazer a volta aqui. Mas olha onde que eu fui tentar fazer a volta também, né, mano? Só cagada. Eita, mano. Opa, tiozão. Vamos chegar aqui, velho. Vou deixar a caminhonetinha parada aqui, ó. Será que eu estacionei bem, mano? Deixa eu ver, véio. Não, tá massa, mano. Vamos ali conversar com ele pra ver se dá tudo certo pra nós, né, mano? Tomara que... Eu espero que dê tudo certo, velho. Ele tá com uma pranchetinha na mão. Essa aqui é a saveirinha, mano. Tá arriscada ali, velho. Tá arriscada ali, mano. Mas tranquilo, mano. Opa, boa tarde, meu senhor. Bom, já conversei com ele ali. Ele é tímido mesmo. Ele falou que era pra nós pegar a caminhonetinha, que ele confiava em nós. E se nós tentasse alguma coisa, ela tem rastreador. Então, mano, vamos só andar tranquilo. A saveirinha... Opa, ali, ó, tá... Tem uns escãozinhos ali em cima, hein, mano. Deixa eu ver aqui, velho. Isso aqui vai ter que... Nossa, ali deu uma pegada. Tá com as rodinhas de ferro original ainda, mano. Ela só tá rebaixadinha, né, mano. Vamos pegar ela e vamos dar uma volta, mano. Vamos dar uma volta tranquilão, hein, velho. Ele falou que é pra me cuidar que aqui pega. Deixa eu olhar pra baixo, não vem ninguém, mano. Vamos tranquilo, hein, mano. Caramba, essa saveirinha aqui é massa. Montar a suspensão a ar e colocar um somzão ali, né, velho? Bom, vamos ter que pegar pra cá. Sinal tá verde. Eu vou fazer o retorno aqui, ó. Vou fazer uma imprudência. Que nós vai testar ela, hein, mano. Vamos tentar pegar a BR, mano. Pra ver se ela... Por enquanto tá tudo ok, né, mano? Vamos entrar pra cá. Parar aqui no sinal. Mano, eu curti a saveirinha, mano. Tá top, mano. Tá bonitinha, mano. Abriu o sinal. Vamos pegar pra cá. Vamos tentar esticar. Vamos puxar umas de segunda aqui. Tá aspirada a bichinha, hein, mano. É só o filtro intake que ele falou que tem nela. Então aumenta o quê? 3, 4 CV? Por aí. Aí já tava dando 100, mano. Poder ir com visão, né, mano. Sempre com visão. Ó, aqui você já vem olhando. Agora tá vindo, hein, mano. A bichinha tá andando bem, mano. Aparenta não ter nada no motor, mano. Por estar com 120 mil quilômetros rodada. Pelo ano dela tá bem conservada. Eu acho que tá bem conservadinha mesmo. Tá tranquilão, mano. Ó, aqui, ó. Vamos podar esse cara aqui. O cara tá com uma S10 socada, mano. Ele falou que não era pra nós ir muito longe, mano. Então vamos respeitar o cara. Eu vou entrar aqui, vou subir até lá em cima e vou fazer a volta, mano. Se é que vai abrir aqui pra nós, né, mano? Abriu? Abriu. O guardinho não tá aí. Ele abriu no controlinho, né? Sensor.
Mano, aqui é um lugar bom, mano. Eu não vou entrar lá não, mano. Só vou fazer a volta ali. Agora eu me ferrei. Eu vou ter que entrar. Não vou entrar não, mano. Vou só fazer a volta aqui mesmo. Mano, vamos parar logo ali na frente. Só pra nós analisar essa saveirinha, mano. Pra nós ver o que, que tem de bonito nela. O que, que tem que fazer, né, mano? E com certeza vamos ter que arrumar. Que tá batida. Batida, mal dizer, né? Tá raspada ali, mano. Vamos sair daqui e vamos parar logo ali na frente, mano. Bom, abriu aqui. Vamos esperar aquele carro passar. Mano, bagulho eu tô curtindo, mano. Tá topzera, hein, mano. Vamos parar. Tem uma entradinha aqui, ó. Vamos parar aqui, ó. Vamos parar aqui, vamos ver. Deixa eu dar uma analisada, mano. Não, mano, tá bonitinha, velho, ó. Tá top, mano. Só vai ter que trocar os quatro pneus. Os quatro pneus tá sambado. Só aqui, mano, tem que fazer isso aqui, velho, ó. Nossa, saveiro, mano. É, mano. Só essa parte aí já fica show de bola, mano. Ó, tá bonito. Caramba, colocar uns view. Colocar um sonzinho aqui, ó. Quero ver quem que segura nós, mano. Vamos pegar. Vamos dar mais uma volta, mano. Vamos dar mais uma volta pra ficar show, mano. Vamos sair. Vamos dar uma esticada. Vou acelerar, hein. Com vontade, mano. Já vamos abrir aqui pra podar esse tratorzinho. Olha, ele tá puxando bem, mano. Tá show de bola, mano. Nossa, 120 já, mano. Caramba. 120, 130. Ah, mas não vai mais, né? É 1.6, mano. 1.6 tá indo bem, mano. Não vou forçar muito também, né? Como o carro não é meu. Então não vamos arriscar forçar, mano. Bom, que nem eu tava falando pra vocês, mano. Tô resolvendo sair daquele trampo, velho. E se der tudo certo, vamos vazar de lá, mano. Vamos sair. Porque, mano, estamos ganhando muito pouco, velho. 1.200 salário base. Então se eu sair vai dar um acerto bom. Já faz quase um mês que eu tô trabalhando lá, né, mano? Para, meu senhor. Ah, nossa caminhonete tá lá, mano. Bom, o cara deve tá ali, né, mano? Que ele falou que ia ficar ali anotando uns negócios naquele papel, dar um serviço que ele trabalha. Vamos guardar aqui a saveirinha. Bom, mano, deixa aí nos comentários se eu compro ou não a saveira. É só aquilo ali mesmo que tem que fazer nela, mano. Arrumar aquela parte ali. E GG, mano. Bom, vou entregar a chave aqui pra ele. Bom, meu senhor, vou entregar a chave pra ti. E espero que você tenha um bom dia aí, mano. Só. Aí a gente conversa, mano. Amanhã eu ligo pra tu pra ver se eu compro ou não. Ok, ok. Carinha, mano. Gente fina, hein, mano. Nossa, saveirinha, mano. Vou mostrar mais uma vez pra vocês. Aí, compra ou não, mano. O bagulho é zica, hein, mano. Vamos pegar a nossa caminhonete e voltar, mano. Que agora nós já fizemos tudo que tem que fazer. Vamos voltar lá pro trampo. Pra ver o que que dá, mano. Agora essa aqui dá até medo, mano. Perto daquela ali que tava andando. Bom, mano, eu vou fazer uma loucura, mano. Só que não tem freio não, mano. Isso aqui não tem freio não, velho. O sinal tá amarelo, mano. Vamos ter que esperar abrir o sinal. Mano, essa caminhonete é massa, mano. É top, velho. Olha o que traz aqui, mano. Tamo vazio, né? Como sempre. Porque nós somos vida louca. E vamos pegar a BR e vamos acelerar, velho. Que eu já tô atrasado, mano. Vou por aqui e vambora. Nossa, a caminhonete dá até medo, mano. O bagulho não vai, mano. E agora, podemos sem visão ou não? Podemos. Já fui. Já fui, meu irmão. Vambora, mano. Vamos esticar pra lá. Vamos podar esse opaleiro aqui também. Nossa senhora, mano. Tô rachando a marcha, mano. Tô rachando, mano. Vambora. Vamos limitar isso aqui, velho. Tá bom, mano. Tá bom. Que isso aqui não tem freio não, mano. Eita, mano. Caralho, velho. Que merda, mano. Mano, vambora, mano. Caramba, mano, vou tá anoitecendo você aqui do posto de novo, mano. O bagulho tá bebendo, tio. Que isso, mano? Acho que tá com o tanque furado essa bagaça aqui, mano. O bagulho tá bebendo mesmo, tio. Já estamos chegando aqui na cidade e nem vai dar pra mim trabalhar. Caramba. Vamos embora, mano. Vamos acelerar, mano. Nem vai dar pra mim trabalhar hoje, mano. Tá anoitecendo já. Como era meu dia de folga, velho. Pedi folga lá, mano.
dar aquela cortadinha básica. Só vamos chegar em casa ali, velho, tomar um banho. E amanhã, esperar amanhecer o dia pra nós ir lá no trampo pedir a conta, né, mano? Pra ficar tudo Mac, mano. E eu tô dirigindo pra cima e pra baixo sem habilitação, mano. Eu vou ter que dar iniciativa na minha habilitação, velho. Completar 18 aí semana que vem. Maczado, mano. Nossa senhora, esse sol tá forte, mano. Caramba, velho. Bom, mano, vamos entrar aqui. Vamos... Tá bexiga, mano. Caramba, mano. Vamos entrar aqui, vamos pegar e vamos já tocar a caminhonetinha pra cá. Bom, vou pôr aqui atrás, mano. Meu tio ainda não chegou. Aqui eu vou... Também vou tampar, né, mano. Também não vou tampar a saída dele, né, velho. Vou deixar aqui mesmo. Vou deixar aqui mesmo, hein, mano. E vamos pegar e vamos entrar ali tomar um banho na casa dele, velho. Na verdade, mano, eu já sei o que eu vou fazer, mano. Eu vou pegar minhas roupas e partir pra lá, né, que eu tinha alugado, né, mano. Bom, nem vou pegar minhas roupas hoje, que ele nem tá em casa, mano. Vamos pegar e vamos pra lá, né, que eu tinha alugado. Que é tudo nosso, mano. Vambora. Agora que eu lembrei, né, mano, que nós alugou lá. Se der certo, velho, se eu sair desse serviço, eu não vou ficar morando aqui na cidade, não, mano. O bom daqui é que você pode fazer isso aqui, ó. Viatura, mato. Viatura não existe. Vambora. Se eu não me engano, é aqui que entra, hein, velho. Se eu não tô esquecido. Acho que eu errei a rua, hein. Acho que errei mesmo. Errei feio, mano. Que é isso, mano. Bom, é lá do outro lado. Vamos entrar aqui. Vamos chegar ali, mano. Vamos entrar pra cá. O sinal tá aberto pra nós. Vamos entrar aqui. Bom, vou deixar a caminhonetinha estacionada aqui, velho. Assim mesmo, mano. Deixar tudo atravessado. Não dá nada não, mano. Vamos subir lá, então. Pra tomar um banho. Tirar um cochilo. Esperar amanhecer, mano.